Aqui em São Paulo existe um lugar chamado 25 de Março, que é muito famoso por ter tudo. Se você chegar pra um cara da 25 de Março e falar que é um cachorro com cabeça de elefante, orelha de cavalo e rabo de coelho, ele vai te arrumar. Foi aonde eu tive uma ideia de falar com um amigo meu que trabalha lá na 25 de Março. Eu fiz um pix pra ele de R$2.000 e ele simplesmente foi lá e montou essa caixa misteriosa pra mim. E de verdade, eu não sei nada do que tem aqui dentro. E a gente vai abrir aqui junto e vamos ver se eu saí na vantagem ou na desvantagem. Ó, abre aqui agora. Eita, isso aqui eu já sei que eu já vi bastante. Isso aqui é uma garrafona gigante. Pra tomar água? Parece que tem até uns. Deve ter o quê? Uns 2 litros aí dentro? 2 ml. 2 litros. Você sabe que a gente tem que tomar 2 litros de água por dia, né? Você toma quanto litro de água por dia, Rosé? Eu tomo 100 ml, olha lá. É uma dentro da outra. Ah, tem uma menorzinha então também. Ah, então é duas. Essa é menorzinha nessa daí. Oxi! Tem outra garrafa dentro? Eita, vou abrir isso aqui, vai ter outra dentro, quer ver? Não é possível? Tá, tem alguma coisa aqui dentro aqui, ó. Ah, deve ser pra colar na garrafinha, pra decorar. Ah, entendi, ó. Mano. Gostei, hein, Roseira? Adesivo. Eu acho que deve ser o combo aí, o conjunto, de 40 a 50 reais. 40? 40 a 50 reais. Pronto, por aí. 40 reais, 40 reais vale 40. Esse Jordan. Jordan. Ah, mas deve ser original que não é, né? Até que tá na qualidade não, muito mas boa. Que... É que eu não sei também como que é o original, que eu nunca vi desse aqui, mas... isso aqui é o quê? De qual marca? Da Jordan. Jordan. Esse aqui original deve ser uma barbaridade. Não, esse aqui original deve ser uma barbaridade de verdade, Roseira. 150 conto pra arredondar? 150 contra o chinelo do Jordan? Eu compraria por 150, até porque a qualidade dele é muito boa, velho. Também gostei, Roseira. Brasil, 42, isso mesmo. Até o momento, 40 mais 150. Eu paguei 2 mil nessa caixa. Tem um monte, Roseira. Outro tênis, calma aí, a gente já vai ver. Muito difícil de não se pagar, velho. Tem muita coisa. Nossa, um boneco. Nossa, Homem-Aranha. Isso aí, mano, isso aí é caro também. Eu tenho alguns do Dragon Ball, eu sei que é caro. Quanto você pagou no Dragon Ball? Dependendo da qualidade do boneco aí, é mais de 100 reais. A qualidade é muito boa. Gostei também, Roseira. Isso aqui, deixar na estante? Na estante, decoração assim, ó. Se botar uns 70 reais, vende rápido. Não, Roseira, tá doido, homem. Você quem que vai pagar 70 reais nisso aqui? Mas eu tô falando que é caro isso aí. Os caras pompam isso aí. Não, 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 não é possível. Não é possível que o negócio seja. 200 reais desse aí. Não, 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 não. Não. 50 conto então, Roseira. 50 conto, vendeu, já vamos vendeu. Então, vou colocar aqui, ó. Mais 50. Toma. Não, é o Goku, Roseira, é o Goku isso aqui? Ixi, eu tenho esse aí, eu acho, hein? Famoso Kakaroto. É o Kakaroto, sim. Se você for parar pra analisar que foi na 25, pô, é. A qualidade tá boa, velho. Tá muito boa. Bom, eu também gostei, Roseira. Ó. Meu Deus, esse aqui é da hora, hein? Esse aqui, Roseira, também. Ó, o Demogorgon. Como é o nome desse aqui? Demogorgon. The Stranger Things. Eu acho que é Demogorgon o nome dele. Acho que até eu vou comprar uns aqui, velho. Nossa, o CJ. Esse CJ apanhou do, CJ apanhou tá da polícia, esse aqui. Esse aqui apanhou da polícia. Um plastiquinho aqui na cara dele pra não ficar... Aí, ó. Ixi, tô com medo desse aqui. Parece que é vidro. Pra estar no jornal, é vidro. Bem devagarzinho aqui a operação. Ixi, outro Homem-Aranha. Spider-Man. Outro Homem-Aranha. Ó. Britão, hein, Roseira? Louco, esse aí. Eita. Ah, é assim, tá pé? Assim? Não, é assim mesmo, hein? É, pode ser assim também. Gostei. Louco, esse aí é top, hein? Ah, mão do Thanos. Oi. Nossa. Qual o nome disso daí? Manopla. Manopla do Thanos. Da hora também. Também gostei. Caramba, é pesada, né, mano? Também. Parece um troféu, né? É mesmo, né, Roseira? Ó, o Groot. Esse aqui já é grande, é. Ele grande, ó. Não, ele pequenininho. Top também. Ixi, já deu pra ver que é o Kratos. Olha. Tá tão ruim, não, pô. Consegue ver uns defeitinhos nesse Kratos, ó, por exemplo, aqui parece que tem massa de mas não devia ter, é. Tirar aqui a massa, ó. Mas ao mesmo tempo, eu acho que ele tá bem com uma qualidade legal. O rosto tá muito bem feito, ó. Mostra pra eles aí o detalhe, Juninho. O rosto tá muito bem feito, a barba, a armadura. Acho que é pra colocar o personagem aqui é em cima, é pra colocar não? O copo? É, coloca o copo em cima. Às vezes ah, você quer colocar, entendi, tipo, entendi. O copo. Você quer deixar assim, aí você vem aqui e coloca o copo em cima pra não marcar a mesa. É isso mesmo. Pode ser, pode ser. Outro Kratos? Outro Kratos. Ó, esse tá muito mais... O rosto não tá tão legal igual o outro. Mas eu acredito que esse aqui também tá legal, Roseira. Mas a qualidade dele tá melhor mesmo. Só o rosto que não tá. Ah, o novo, né? O martelo do... O martelo do Thor? O novo lá no seu nome. A nova Mjolnir, lá, sei lá. Ai, então peraí. Será que é daí? Será que é assim? Eu acho que pode ser também. É porque eu não entendo os símbolos, eu não assisti, então... Eu também não, mano. A gente não sabe realmente se isso aqui é daqui. Mas se for, já vai de brinde. Já vai junto. 50 reais o kit. 50 reais o kit. Annabelle. Nossa, Annabelle. Nossa, Annabelle. Tá amarrado, velho. Você não vai vender, não. É doido, sai fora, velho. Você não vai vender, não, olha isso. Nossa, Madruga! Seu Madruga! Eu próprio! Madruguinha! Madruguinha, todo acabado! Pô, esse aqui tá top, hein? Esse aqui eu achei da hora. Tem um outro aqui, ó. É também? Acho que é, vamos ver. Parece que é um livro. Mjolnir. Então é o negócio de colocar isso. Mjolnir? Ué, mas é vazado assim? Não é possível. Vamos fazer uma leve soma aqui então, Roseira, ó. Bora. 50 reais cada um, né? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Metade de 11 é 550, é isso? Mais 550? É. Mais 550.
Toma, 790. Bom, vamos fazer o seguinte. Enquanto o Raulzeira tá aqui dando uma limpada na mesa, tirando todos os... Como é o nome desse aqui? Boneco? E colocando ali dentro da caixa, eu quero agradecer a Blaze por ser a patrocinadora oficial aqui do meu canal no YouTube. Ó, se você tem mais de 18 anos e uma grana sobrando pra se divertir no site, a Blaze é o lugar certo. Crie sua conta utilizando meu cupom D13 que você vai ter um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e mais 40 rodadas grátis. 10 em cada jogo original. O seu primeiro depósito. Pra você usar no site da Blaze. Pra você fazer seu primeiro depósito, é só você clicar em depositar e escolher a forma de pagamento. O Pix cai na hora e é muito rápido e muito prático. Mas também tem cartão de crédito, boleto, entre outros. No Crash, você coloca o valor que você quer apostar e coloca pra começar o jogo. A barrinha vermelha vai começar a subir e ela vai dar crash a qualquer momento. Porém, quanto mais ela sobe, mais você ganha. E se você esperar demais, ela pode dar crash e você pode perder tudo. Então para quando você quiser. Além disso, tem o Double que pode multiplicar seu valor por até 14 vezes. E também tem o Mines. É meio que um campo minado e você tem que evitar as bombas e achar o diamante pra multiplicar sua aposta. Ó, tô aqui no Tower, que é o novo jogo da Blaze. Acabei de colocar aqui 270. E vamos ver se eu vou conseguir chegar até lá no topo. Toma. Ó. Vai, mais um. Nossa, hoje foi direto de prima. Toma, mais 3.356 pra conta. Vamos retirar que dá coisa boa. Eu já tô com mais de 11 mil pra conta. Ah, a Blaze tem uma velocidade de retirada muito rápido. E o recomendado é Pix, porque também é muito rápido. E você pode jogar tanto pelo seu celular ou pelo seu computador. Ó, e só use realmente o que não vai te fazer falta. E só se você tiver mais de 18 anos. Eu quero saber o que é isso aqui, ó. Eu vou tirar aqui, ó. Não é não, isso aí eu tenho certeza que já deveria valer uns R$2.000. Não, você é doido, tá fora. Não é possível. Só na 25 mesmo pra não valer. Não, mano, é sério. Olha isso aqui, velho. Isso aí pra cara que é colecionador, pô. Isso aí os caras se amarram. Pesado? É, mais ou menos, né? Tão pesado não. Mas tem um pezinho. Olha aí, ó. Mano. E é qualidade. Top. Olha, tem um couro aqui ainda, mano. Esse aqui eu gostei, hein, Roseira? Ó, curti, hein? Eu vou ser bem sincero pra você. Eu chuto que esse aqui na internet tá uns... Esse é mais de R$1.000. Não, não é, não, não, não é, não é, não é, não é, não é, Roseira. Eu chuto que isso aqui na internet deve estar uns R$200. Isso é doido, né? Deixa eu ver. Não, não, esse aqui eu vou ver. Esse aqui eu vou ver. Será é esse aí mesmo. Não igualzinho, precisa. Igualzinho. Tá quanto? Mano, R$494. Eu achava que era mais caro ainda. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. O mesmo, é o mesmo. O mesmo, é o mesmo. Olha isso. Negocinho aqui escrito Mjolnir. O martelo de frente. É isso aí, ó. 400, R$500. R$494, R$500. Eu vou ser bem sério pra você, Roseira. 400 conto não, mas 150 conto. 150 conto e não se fala mais nisso vendido. Mãe da... Nossa, leilão, é o leilão. Leilão. Trato feito aqui. Já bom, era, 150. Aí, 150 reais, Roseira. Vai deixar lá. Roseira, você não pode usar um tênis, não? Olha o 12 mola. Eita. Faz tempo que eu não vejo um desse, hein? Não, mas peraí. Esse tênis aqui, o bicho é grande, hein? 40 e olha poucos. O tamanho. 43, meu amigo. Mas nem ferrando que isso aqui é meu pé. Não, vou colocar. Colocar aqui pra nem ver, ó. Calma aí. Olha meu pé aqui, a parte de trás. Cabe mais três pés. Poxa, mas do outro lado não tem seis. Então não é 12 mola? Porque acho que tem uma no meio aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tá faltando uma mola aí, mano. Bom, eu gostei. Porém, eu não usaria uma coisa dessa, Roseira. Ah, eu não usaria. Não gosto muito, não. Porque... Não. Eu acho que esse tênis aqui, mano, sei não lá. Não sou muito fã. É muito grande. Que número você calça, Juninho? 44. 44, bicho, calça. Ah, é. Pra ele servir isso aqui. Pra mim não servir nunca. Quanto, com quanto você vende isso aqui, Roseira? Isso aqui? R$100. Não, tá maluco. Sai você fora, paga, não? 50 conto. 50 conto? 50 conto, vai embora. 50. Tem cadarço? Tem. Se tiver cadarço, é 48. 48. Então é 48. Pronto. Ó, 790 mais 48. Igual a 838. Ó, mais 150 do martelo do Thor que a gente esqueceu. Toma, 988. Estamos quase na metade do preço. Ó, o que tem aqui. Eita. Um tênis. É, da vaquinha? Da vaca. Tênis da vaca, Raul. Olha aí, olha o cadarço. É, mano, é qualidade boa esse cadarço. Mano, lá na 25 tem umas coisas de qualidade pra caramba, Roseiro. Olha isso. Ó, esse tênis eu achei que tá na qualidade boa. Mano. E o cadarço? Eu vou mais pelo cadarço. Primeira coisa que eu vejo tênis, já vou olhar o cadarço. É sério? Que é, porque o cadarço, o tênis é muito, muito falso. O cadarço então, é muito estranho. Então, já que você pediu o cadarço, olha o que tem aqui. Aí, ó, um saque cheio de cadarço. Vê até o lacre. Aí, ó, o lacre olha. Da Off-White aí, ó. Ah, ó, pelos, mano, pelos cadarços. É, porque tem várias cores, né? Então, ah, você pode então, escolher. Tipo, mano, eu vou colocar esse tênis aí, ó. Inclusive, tá uma cor de cada aí, ó. Eu vou colocar um amarelo esse e um branco. Vamos ver aqui, ó. Mano, a qualidade desse cadarço aqui é boa. Muito boa. É qualidade de cadarço de tênis original. Ó, vou colocar. Pra quem não conhece, vou explicar pra vocês que sou especialista em Nike. Esse aqui é um Dunk. Aqui, Roseira, esse aqui ficou bom. Eu achei um tênis de mano, eu também gostei. Acabou valendo a pena. Porém, eu não sei quanto que ele deve ter pago. Só que o Nike aqui tá sem oi. Cadê? Não é nada? É mentira, pô, tô brincando. Ah, bom, oxe, ia falar pronto. Esse tênis aqui, se você jogar na internet, eu duvido você achar ele por menos de R$1.000. Paralelo? Original. É que eu também não entendo muito desses tênis aqui. Mas, ó, pela qualidade que eu tô vendo esse tênis aqui, cara, isso aqui passa batido, assim como um tênis original, de boa. Eu acho que um tênis desse aqui na internet, falso, porque esse aqui deve ser falso, tenho certeza que é falso. Não mas tem como. É muita boa qualidade. Mas eu acho que isso aqui, Zé, dá pra fazer por, sei lá, 100 conto. 100 conto isso aqui vende amanhã. O cara já tá me mandando mensagem igual um doido. Pelo amor, é meu. Olha. Eita. Eita, do Neymar. Mano, eu falo, pedi tudo, de tudo,
tudo na 25. Olha o cravo dela, velho. Não, tá agora é sério, Roseira, agora, de verdade. Não jogo mais bola, me aposentei. Você que joga bola. O que, que você acha desse tênis aqui? Essa chuteira aqui, pode ter certeza que é pelo menos uns R$1.000 a original. Tu é doido, homem. De boa, tranquilo assim, fácil. R$1.000 a original, porque você não sei se você percebe, o cravinho sai, tá? Nossa, você pode jogar tá saindo sem os cravinhos. Difícil. Ah, você pode tirar os cravos? É, ele é móvel. Pra jogar, tipo, em sintético? É, você consegue jogar com cravo mais baixo, entendeu? A gente deu uma olhada na internet e viu que realmente essa chuteira aqui, ela é muito cara. Porém, eu sei que essa aqui não é original. Nossa, mano, gostei, hein, Roseira. Olha, essa aqui agora ficou com os cravinhos mais baixinhos, ó. Ó onde vê que é original e não é original, Roseira. Olha lá. Ó, os parece defeito, que... né? Ó lá, tá vendo, ó? Também, ó, você pode ver que tá saindo, ó. Ali, puxa, ó. Aqui, ó. Ó. Aí, ó. Já que é falsa, 200 conto, que o Raul falou. 200 conto vai vender fácil, só pra ver se serve. Vamos ver, bota aí, Roseira, sobe aí. E aí, Roseira, boa? Aí, ó. Você tá aqui, ainda sobra um pouquinho aqui, né? Ah, tem um meião, pra né? Pra dar cavadinha, né? Ah, entendeu. Eu gostei, Roseira. Serviu. Eu acho de boa. Claro que chuteira fica melhor conforme você vai jogando, né? Que ela fica, né, no formato... Mais laceada. Do... É. Tá, beleza, então. É isso. 200 conto, Roseira. Mais 200 da chuteira. 1.188. Como é que você tá de cueca lá na sua casa, Roseira? Eita, é cueca da Versace. Olha, a qualidade não é ruim não, hein? Eita, Roseira. Aproveitar que o Juninho não gosta de usar cueca, Juninho. Vamos pegar umas pra você? Cara, deu cueca, véi. Oi, meu boa. Deus, mano. Eu também curti, Roseira. Aqui, ó. Aqui, mano, é bordado, velho. Não é brincadeira, não. Versace. Quanto que custa uma cueca, Roseira, você acha? Da Versace? É. Não, original. Caro. Não, original? Deve ser muito caro. Deve ser pelo menos uns R$100 cada uma. Tu é doido, pô, sai fala, fora, homem. Pô, eu acho que é mais ainda. Não, não. Quem paga R$100 uma cueca? Eu nunca pesquisei. Vamos pesquisar aí uma cueca original na cidade. Não dá nem pra ver. Vem, não, vem. Não. R$820. Ó, esse aqui, ó. Pra vocês terem noção, olha só. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Kit é original. A primeira é original. A segunda já é falsa, Roseira, ó. R$69. É uma dessa, é uma dessa. Ó, preço de duas? Não, R$827. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Tô falando pra você que é caro demais. Não, eu falei 100. Olha aí, eu sou tão Não, tá doido, não. É o melhor aqui, então. Cueca, se eu pagar mais de R$10, eu não quero saber de nada. Quem que, mano? Del! Então, Roseira, vamos fazer o seguinte, então. Já que você falou que vai pagar mais Del, R$9,99. Aí, R$9,99. R$9,99. Mais 40. Venha. Coisinha pequena, já sei que não vai ter muito valor. Será? Olha a nossa faca, como que é. É um parafuso. Que isso? É caixa. É um enigma? Caixa de som? Harry Potter. Harry Potter. Isso, Maria. Deve tocar a musiquinha. Que muito louco! Será que ela toca sozinha? Eu nunca da minha vida vi isso aqui, primeira vez. É só na 25, mano. Na 25 tem tudo, velho. R$50 e não se fala mais nisso, meu amigo. R$50 zerado, ó. É uma caixinha top, como vocês viram. E toma. Eita, Pedro. É boa demais, tu é doido, é. Louis Vuitton? Hoje Louis... nós tá no negócio Louis Vuitton. Original, hein? Ó, oh, Lagoa! Oxi, cadê o cartão? Um cartão. Louis Vuitton. Fala pra você que minha carteira tá surrada, hein? Mano, eu vou falar pra você que a minha também tá. Eu acho que eu vou pegar pra mim isso aí, Zira. Minha carteira tá surrada, eu vou ter que pedir pro cara mandar uma pra mim. Ó, bota aqui, pá. Quem fala que não é? Quem fala que não é? Tá bom. Olha isso aqui. Eu vou ser bem sério pra você. Isso aqui, Roseira, dá pra vender por uns 50 conto, se fosse pra vender. Eu compraria por 50 conto. 50 conto uma carteira? Eu compraria. Essa daí tá bem feita. Então toma, mais 50. 50. Toma. 1.238. Vamos pro próximo. O que tem aqui, ó? Que mais isso? Uma, né? Lanterna? Lanterna, mano. Deve ser uma coisa que mais vende lá, velho. Choque, cuidado. Não é possível. Será que é de choque? Eu já vejo lanterna, eu já fico com medo. Acho que não. As que dá choque, geralmente esse tem um ferro aqui em cima, né? Carregador. Você pode carregar no carro também. Ah, carregador no carro. Isso aqui é diferente, Roseira. 30 conto essa lanterna, hein, Roseira? 30 conto eu acho que é precinho bom. 30 conto. A gente já vendeu mais caro. Cara, essa daí tá mais em conta mesmo. Essa daqui não então é tão, tanta coisa de novidade, não. Mais tem um. Várias? Três. Três vezes três, 90. Então aqui, ó. 90. Toma. 1.328. Eu acho que a gente vai sair no prejuízo. Relógio. Ah, é bonitinho. Que esse relógio aqui? Como nossa, é o relógio Lacoste? Da Lacoste. É da Lala. Nossa, toma. Qualidade boa, ó. Oh. Aí já era. Ah, então aqui, ó. Só prender aqui, e ó. Mais, ó. Aí, tem mais mesmo. Acabei de ver aqui outra. Poxa, vários da Lacoste? Aí, ó, esse é Lacoste. Esse aqui também é Lacoste. É azul. Da coleção da Lacoste. Vermelho, velho. Vamos ver. Azul bebê, preto. E tem o verde. Azul escuro, vermelho e o verde. Esse verde tá sem a caixa. Gostei. Vou colocar falar pra você a qualidade deles, hein? Vou colocar aqui no meu aqui, Roseira. Não, achei ruim, achei legal. Aqui também não sei como que é um relógio da Lacoste. Eu acho que pra ficar mais legal o da Lacoste é verde, né, mano? Que a Lacoste é verde, o símbolo é verde, é um jacaré. Mas eu acho que, ó, na moral, de verdade, eu acho que esse relógio aqui dá pra sair por 50 conto. Eu acho que tá no preço também. E, mano, dá pra você enganar, hein? Dá, eu mano. Pra você, a qualidade dele não é ruim. Mais 250. 1.578. Tamo no preju ainda. Tamo no preju. Deixa eu botar aqui. Porém, ó, o que tem mais aqui, ó. Eita, tá sendo um monte de pasta de dente? Vamos botar por aí, ó. Maquininha. Maquininha de corta-cabelo. Nossa, tudo, tanto isso tudo. Não é possível. Olha, aquelas que apareciam em vários anúncios na internet quando você... É mesmo, já vi. Maquininha de não sei o que lá. O bagulho tá funcionando. Eita. Seu cabelo já cresceu, Juninho. Seu cabelo cresceu, vamos ver. Não, deixa eu fazer um pezinho. Vamos ver se vai funcionar, calma aí. Aí, parça, aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Ih! Ah, não, não, não. Eu sou nem
Deixa eu ver, vira aí, gente. Bota aqui. Bota aqui pra... Ah, não passou, não. Não passou. E ainda vem esses negocinhos aqui também, acho que é de pente, tá ligado? Né? É, o pente, carregador. Um azeite pra jogar nele. Isso aí é pra jogar na maquininha. Um óleo? É tipo um óleo. Tá, então são todas iguais. Eu acredito que isso aqui vale 40 conto, Roseira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 40 vezes 6. 40 vezes 6. Se você joga 4, sobe 10, 3, 10, 5, 4, 5, 5, 6. Pega o calculador. Mais 260. 1.838. Tá quase. Tem esse negocinho aqui que eu não sei o que é isso, Roseira. Ixi, latinha? Vamos ver. Latinha do quê? Nossa, que da hora. As duas é da Pepsi? Tem duas também, duas da Pepsi. Gostei, mano. Parece que liga na tomada, ó. Não sei o que é isso. Também não sei, mas eu acho que é uma caixinha de som, Roseira. Sério? Tem esse aqui, ó. É, ó, Stereo Speak. Caixinha de som. Será que você liga num celular? Deve carregar também. Isso aí é pra carregar, eu acho. Não sei. Em casa eu vou testar pra ver o que é isso aqui, mano. Mas eu acredito que deve ser alguma caixinha de som. Porque, ó, tem até um alto-falante aqui, ó. Tem um alto-falante aqui dentro nela. Isso assim, decoração. Essa é a música. Deixa assim de decoração e ela vai sair a música. Eu acho que isso aqui, Alzeira, ser bem sincero, 30 cada caixinha, Alzeira. Pronto. 60 30. Reais a mais. Mais 60. 1.838. Mais 60. 1.898. Então nós saímos no prejuízo de 100 reais. E acabou. Não tem mais nada aqui dentro. Saiu no prejuízo de 100 reais. A gente saiu no prejuízo de 100 reais. Vamos ver aqui, ó. Exatamente, ó. Menos, ó. Menos 2 mil que eu paguei na caixa. 102 reais. A gente saiu no prejuízo de 102. Lembrando que eu acho que os preços a gente pode ter colocado as coisas bem baratas. É, também. Eu acho que a gente deve ter colocado muito preço errado aí. Porém, esse foi o vídeo que a gente comprou uma caixa misteriosa da 25 de março. Gostou desse vídeo? Deixa muito like, se inscreve no canal e é nóis. Fui!